Bem, pessoal, aqui está o barril pronto para ser pintado. Eu vou usar esta tinta aqui, ó, spray automotiva, branca. Então, olha o que eu fiz. Eu coloquei uma corda, ou pode ser um barbante também, por dentro do barril, para que nenhuma parte do barril tenha contato, né, com outra superfície, para a pintura ficar uniforme. É o que eu recomendo que vocês façam também, ok? Então, eu vou aplicar a tinta. Eu não vou filmar a aplicação da tinta por inteiro, para o vídeo não ficar grande, mas eu volto com o resultado para vocês, até porque eu tenho que me concentrar para a pintura sair perfeita. Bem, tá aqui o barril com a primeira pintura branca, né? A gente ainda vai ter a adesivagem aqui, mas o que eu quero mostrar hoje é como fazer. Deixa eu só pôr algo aqui para apoiar ele, para instalar os LEDs. Se vocês perceberam aqui, aquele duto que eu havia falado, né? Eu colei ele aqui e já pintei também por cima. Fiz 4 furinhos aqui, para quê? Para pôr os LEDs. Então, aqui tá o LED, olha. Eu vou pôr aqui por dentro, né? Ele vai ficar assim. Eu vou colar ele aí com uma massa plástica. Mas hoje a minha explicação é sobre como instalar os LEDs. A gente pega um fio, né? Eu vou medir aqui a distância de um buraco para o outro, mais ou menos, e vou cortar esse fio. Agora eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou cortar aqui uns 5 ou 6 pedaços, né, desse fio. Já tenho 3. Vou cortar no preto, só para colocar na última ponta da ligação, para indicar que é positivo, né? Talvez eu corte também um vermelho. Eu já tenho aqui 4 pedaços. Eu vou cortar mais um. Vou cortar um aqui vermelho. Eu tenho 5 pedaços. Vou cortar mais um. Não precisa ser exatamente iguais, né? Tamanhos parecidos. E agora o que nós vamos fazer? A soldagem. Primeiro passo da soldagem sempre vai ser descascar a pontinha do fio e estanhar. Então, primeiro passo, eu vou virar um pouquinho aqui para ver se dá para pegar esse processo. Mas é o básico, estanhar a ponta do fio, né? Tá aqui. Você põe um pouquinho de solda na ponta do fio. Descascou, põe uma pontinha de solda na ponta. A mesma coisa do outro lado. Vamos virar aqui. Eu já descasquei para não sobrecarregar o vidro, o vídeo, para não ficar tão grande. Eu já fiz isso.
com os 6 pedacinhos que eu acabei de cortar, tá bom? Tá tudo com estanho nas pontas. E agora a gente vai para soldagem dos LEDs. Vou tentar abaixar o máximo aqui. Como que nós vamos fazer aqui com os LEDs? Eu acho que todo mundo já percebeu que o LED tem uma perninha maior que a outra, né? Então, nós vamos fazer a soldagem nesse sentido. A perninha maior na perninha menor do outro LED. E esse LED, perninha maior na perninha menor do outro LED, em série, os 4 conectados um ao outro, perninha maior com perninha menor. Vou explicar o que significa isso. Eu fiz um buraquinho aqui nessa tabuinha para apoiar o LED, porque eu não tenho muita prática com soldagem. Aí ele vai ficar assim, ó, vai facilitar meu trabalho, tá? Tá dando para ver, né? Como eu disse, tem uma perninha maior e uma menor. Eu vou cortar as duas para ficar todas um pouco menores, mas eu não posso esquecer onde está a menor ou a maior. Por que não? Aqui é que está o X da questão. A perninha menor é a negativa, a maior é a positiva. E eu preciso saber disso para saber em que sequência eu vou ligar as outras. Então, eu vou começar ligando esse primeiro LED com um fio preto na perninha menor, para mim identificar qual é a perna negativa. Vamos lá, eu vou cortar primeiro, que eu disse, vou fazer isso agora. Cortei. E agora vamos lá, fio preto na perninha negativa. Na outra perna eu vou usar o fio que eu já estava usando, o azulzinho, até o final. Não vou precisar usar o vermelho agora. Eu vou usar o vermelho no último LED. No último LED eu uso o vermelho para identificar qual perna que é. Oh, desculpa, ficou bem na frente isso aqui. Eu fiz o primeiro. Vou fazer o segundo para mostrar para vocês. E aí os outros eu vou cortar para não sobrecarregar o vídeo. Então, lembrar onde está a perninha menor negativa, né? Do lado esquerdo. Aqui eu vou botar. Vou cortar. E agora eu vou ligar a perninha negativa nesse fio que sai do positivo desse LED. Então esse LED vai aqui para o buraquinho que eu fiz. Esta perna vai ser soldada no negativo. Tá dando para ver daí? E agora eu pego outro fio, por mais um pouco de solda. E vou conectar esse fio aqui na outra perninha, que é o positivo.
fazer aqui. Bem, tá aqui, né? Então agora sai um fio do positivo que vai entrar novamente na perninha negativa do LED, que é, lembrando, a menor. Eu vou fazer os 4 e volto aqui para não sobrecarregar o vídeo. Aqui, pessoal, chegou no momento da última perninha, né? Já temos 1, 2, 3, 4 LEDs. Eu vou soldar agora o vermelho na última perninha, que é a perninha positiva desse último LED. Então, soldei. E agora como ficou? Olha só. Perninha negativa, ou positiva a primeira. Sai a negativa, entra na positiva do segundo. Sai negativa, entra na positiva do terceiro e do quarto. Então, ficou assim, né? Nossa ligação. Será que vai funcionar? Antes de conectar, eu vou corrigir para ver se eu não cometi nenhum equívoco, porque um LED desse ligado ao contrário, ele pode simplesmente partir, né? Então, eu vou olhar aqui a estrutura dele e dá para saber se estão todos na mesma posição, né? É um pouquinho difícil, mas dá para ver, né, que a perninha negativa, o interior, é um pouquinho maior, um pouquinho mais largo. Então, tá tudo certinho aqui. Tá tudo certinho. Nós vamos fazer esse teste como? Nós vamos fazer esse teste com a nossa super bateria, que vocês já me viram fazer aqui. Pode ligar direto, sem um resistor? Bem, isso é relativo. Eu tenho aqui alguns resistores. Eu poderia usar se eu fosse usar um LED só, 2 LEDs talvez, porque a carga da bateria é de 12 volts. Aqui vai suportar aí, sei lá, uns 3 volts. Mas como eu estou ligando 4 em série, essa corrente ela vai ser dividida para os 4 LEDs. Bateria de 12 dividido por 4 LEDs, 4 volts, 3 volts, né? Matemática básica. Então eu não vou usar um resistor a princípio, beleza? Tá aqui a nossa super bateria. Vamos conectar aqui o negativo primeiro. Por quê? Não sei. Questão de precaução. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou estanhar essas pontas. Acredito que seja a coisa mais correta a se fazer. Estanhar as pontas e soldar ao invés de simplesmente embolar uma na outra. Então, ficou assim. Todo mundo conectado direitinho, né? E agora a gente vai para o teste final, que é acionar o botão liga-desliga da nossa bateria. Bem, já vimos aqui que deu certo. Olha só. Estão ligados. São ultravioleta, né? Olha que coisa linda. São ultravioleta. Eu vou desligar para vocês verem a diferença. Ó. Tá de dia, né? Não dá para ver, mas olha. Isso aqui à noite vai ficar show. Então, o que eu vou fazer agora?
eu vou colocar esses LEDs naqueles furinhos que vocês viram no barril e vou colar com uma cola plástica, algo que seja isolante, tá? Uma massa plástica, uma cola para artesanato, mas algo que segure os LEDs, já que eu espero que a caixinha tenha uma potência razoável. Não pode ser qualquer cola para não, na trepidação, não soltar. Não vai haver tanta trepidação, né? Não tem tanto grave essa caixinha. Mas é para fazer uma vez só. Não é para abrir o barril para consertar um LED. Tá beleza? Então, esse é o nosso vídeo de hoje. Como colocar os LEDs no barril do amor. Vocês, espero que tenham gostado das dicas. Qualquer pergunta, deixa aí nos comentários. Olha só o exemplo que eu estava dando para vocês. Olha, eu botei aqui um resistor, tá vendo? Porque o LED, olha, aqui também tem um LED, mas é um só. Nesse botão, nesse LEDzinho aqui, do botão liga-desliga, tem que botar um resistor, para não passar direto 12 volts para o LEDzinho, que é único aqui, tá? Como esse circuito de LEDs é uma coisa à parte, então eu coloquei ele separado, beleza? Tá? Aqui separado do LED do botão. Não precisou de resistor por isso. São 4 em série, sendo alimentados por uma mesma bateria de 12. Então dá 3 volts para cada LED aí. Valeu, pessoal. Não se esqueçam do mais importante. Se inscreva no canal e ative o sininho. Nós teremos os próximos vídeos aí da montagem do barril. E se vocês gostaram desse, com certeza vão gostar dos próximos. E deixe o seu like aí, comente aí algo que você achar interessante, comentar, alguma sugestão. Coloca aí pra gente saber, beleza? Obrigado.